Loja Catitu Saúde apresenta. Dia 8 de novembro, a partir das 2 da tarde, na Expoema. Segundo encontro de som. Taney Rebaixados da Ilha. Campeonato Brasileiro Etapa Maranhense. É isso aí, galera. Campeonato Brasileiro de Som Taney Rebaixados. Prepare seu carro, regule seu som e venha curtir o maior evento de som automotivo do Maranhão. Premiação para todas as categorias, praça de alimentação e ambiente com total segurança. Presença de vários sons automotivos do Norte e Nordeste e mais paredão Catitu, paredão Tubarão, paredão Treme Terra e o lançamento do paredão Pitbull 360 graus. Lançamento da F250 Loira Doida e da F250 Venenosa Truck. E diretamente de Santa Catarina, o novo caminhão Treme Treme. Ai, meu Deus do céu, lá vem esse caminhão Treme Treme de novo. Segundo encontro de som automotivo da ilha. Dia 8 de novembro, 2 da tarde, na Expoema. Traga seu som e divirta-se. Segundo encontro de som automotivo da ilha. Dia 8 de novembro, às 2 da tarde, na Expoema. Te vejo lá. Let her go.